Ó donos do agrobis, ó reis do agronegócio, ó produtores de alimento com veneno, vocês que aumentam todo ano sua posse e que poluem cada palmo de terreno. A OCA, o Laboratório de Educação e Política Ambiental, junto com o Núcleo de Atividades de Cultura e Extensão, que é um programa de educação e conservação ambiental, há meio ano iniciou um ciclo nomeado Ecossocialismo ou Barbárie, Diálogos de Transição para Sociedades Sustentáveis, no qual nós buscamos aproximar pessoas de todo o Brasil, de todo o planeta, para dialogar, para conversar sobre como é que nós podemos unir esforços na construção de sociedades sustentáveis. Esse encontro está sendo de extrema importância no momento que a gente vive, né, onde as pessoas estão sofrendo muito as consequências de uma alimentação contaminada, industrializada, né, e isso afeta diretamente a qualidade de vida. Na verdade, a difusão de uma nova forma de alimentação, de uma nova cultura, né, alimentar, é essencial para que a gente tenha saúde. E para isso precisa se difundir, né, fazer uma questão cultural, inclusive informando a população do valor desses alimentos, né, e estimular também os produtores, né, em todos os níveis, né, para essa nova agricultura em harmonia com a natureza, né? E sem ela a gente não vai ter uma boa qualidade de vida. Vocês que enxotam o que luta por justiça, vocês que oprimem quem produz e que preserva, vocês que pilham, assediam e cobiçam a terra indígena, o quilombo e a reserva. Associação para o Brasil é uma das entidades mais antigas do Brasil na defesa do meio ambiente, da questão cultural também. E tem trabalhado muito esse tema da agricultura, já com campanhas anteriores contra os agrotóxicos, contra a queimada de cana durante décadas, né? E agora vai lançar uma nova campanha, Não Quero Veneno no Meu Prato. Essa campanha pretende alertar a população para que exija alimentos sadios, que é um direito do consumidor, de ser informado, né? E saber o que está consumindo de fato.